E aí galera, boa tarde, deixa o like, vou dizer aqui uma dica pra vocês de cuidado, ó. Todo cuidado é pouco, não é, pra trabalhar com ar-condicionado. Olha, uma ponta de prova do meu alicate amperímetro no meu manifold e a outra, ó, vou botar aqui na telha, 220zão, galera. E aí, tem que se capacitar ou não pra trabalhar com ar-condicionado? Aguenta? Com 220zão nos peitos? Vamos investigar aqui o que é, né? Deixa o like. E vou ter que desligar a câmera aqui por medida de segurança. E é isso aí. Tamo junto. Valeu!